Juventude, mesmo empatando com o Flamengo, está sendo beneficiado com esse resultado. Faz o passe na frente, chegou, é para o Herrera. Alex pede no meio da área. Herrera não passa pelo Romário. Segura! É a vantagem, o primeiro lugar. Sabia que não ia ser um jogo fácil, é um time que mata. BC no Brasil e no mundo. HSBC. Felipe Bastos. Bernardo foi desarmado. Saiu jogando Romário. Luiz. Tenta a finta. Bernardo aperta na marcação. A bola chega até o Vitor Hugo. Esse é o Bruno Luiz. Romário. Parte o lançamento. A bola vem na direita. Marcos está... Aqui o Bernardo. Tentou ganhar ali o lance sozinho. Chegou. Os principais destaques do futebol, os estaduais, a Libertadores, daqui a pouco, depois do futebol. Placar da rodada com a apresentação do Marcelo Barreto. Acompanhou um amigo, mas já disputou campeonatos ingleses, já disputou um campeonato lá na Escócia, um jogador bem rodado. Por um árbitro que se desculpa, mas a posse de bola é do Romário. Aí saiu jogando com o Kaká. Clube Esporte, é só ficar ligado, 15 para 1 pelo horário. O Davi quem domina. Passamos de 23 do primeiro tempo, dá 1 a 1. Nesse momento o Flamengo ainda 16 pontos, o Fluminense tem 12. O Fluminense joga amanhã contra o Boa Vista, na rodada dupla aqui do Maracanã. Terá na preliminar a Madureira e Botafogo. Isso. Recuperação 13 do Olaria. Mas nos últimos 4 jogos, com esse, né? O Flamengo não sabe o que é ganhar, não. Prefere trabalhar com o Kleber. Brigou Ivan, tocou no Juan. Adiantou para o Vinícius Pacheco. Foi bonita a troca de passes. Aí vem Vinícius Pacheco. Tenta a jogada. Vai pro fundo. Romário na marcação. Se enrolou com o Romário, que sai jogando pro time do Olaria. Luiz, número... Os zagueiros velozes. E que aí os volantes que atuam à frente... A segurança da defesa, a eficiência da defesa. É, e desde a sua saída, realmente... E Romário. Fluminense aperta na marcação. Tentativa do Bruno Veiga, Romário joga de lado. Lance perigoso para o Olaria. Pela linha de fundo. Quase 5 minutos de jogo. Primeiro chute a gol do time do Olaria. Digão. Fábio Neves. Acabou perdendo para o Romário. Diguinho recupera. Disputar as semifinais. Rian. Tenta a linha de fundo. Rian. Romário na marcação. Ainda Rian. Busca a linha de fundo. Romário cai. Toca. Lateral Fluminense. No rebote o Rian. Tocou aqui curtinho. Tocou errado. Sai a Olaria com o Romário. O lance segue, o Dieguinho tocou atrás do Fábio Neves. Romário tenta dar um contra-ataque para o Olaria. Passa aqui embaixo o Araruama, esse é o Ivan. Volta o Dieguinho. Quase que o Bruno Veiga fica com ela, bola com o Romário, joga na frente. Ivan para até devolver, Ivan dá o chute. De novo lance, o Romário joga na frente. Não olhou para o gol antes de chutar. Os lugares do campo, foi só falar. Romário tirou, o Dieguinho adiantou. Ivan, Romário. Tá do lado dele o Vinícius. Romário, o ataque pode ser perigoso. Romário demorou muito. Ainda ele. Na marcação, Cássio. Ele toca. Romário. Tocou no Aleilson. Pode receber pelo alto. Romário botou na frente no Cássio. Saiu o goleiro Rafael. Bola corajosa. Sentiu. Pelo grande círculo, colocou na frente. A tentativa era pro Dudu, que ficou esperando a bola chegar no pé. E agora enfiado outra vez ali do Romário, tentando o Aleil. Fluminense praticamente com um time misto, com a maioria de reservas. Vai poupando os...
Agora é a vez do Botafogo atacar. Aos 30 minutos, Romário se livra da marcação pela direita. Cruza rasteiro e Cristiano Alagoano erra o alvo. O último bom momento do primeiro tempo é do time da casa. Cristiano Alagoano chuta rasteirinho e o goleiro Wanderson pega firme. Cristiano Alagoano faz o cruzamento pela direita, Paulinho Macaíba ajeita e Romário acerta um belo chute. Botafogo 1 a 0 no 13.